vi alguma coisa. Boa. Vem eles! Tudo. Granada! Peguem eles! Acabe com ele! Beleza. Vamos dar um jeito. Pode vir! Abaixa a cabeça! Ah, merda, reforços. Ah, merda. Pra trás. Façam ele sair!
Acho que esse foi o último. Bem, esse é o hotel. Só precisamos dar um jeito de subir. Ei, Quê? aqui. Vem ver isso aqui, tem uma saída de incêndio. Acho que é a nossa melhor opção. Me dá um pezinho. Deixa comigo. Tá. Conseguiu? Yeah. Suba. Tá. Acho que a barra tá limpa. Tem outro jeito de entrar? Não por aqui. Muito habilidoso. Pronto, entrei. Droga. Por aqui. Sim. Que desagradável. Tiraram no gerador. Me dá uma mão. Só mais um pouco. Nate, sai! Não adianta. Vou ter que ligar energia para te tirar daí. Vai ficar bem? Queria ter trazido um livro pra ler. Parece que o disjuntor fica no último andar. Aguenta firme, vou cuidar disso. Ótimo. Sem energia e com uma garota presa. Eu juro por Deus que se tiver um zumbi na próxima esquina... Bem o que eu precisava.
Ai! Tá bom. Aí tá ele! Você tá morto! Ele tá ali embaixo. Nate, você não esqueceu de mim, não é? Achei. Graças a Deus. Quase lá, vamos.
Dá um pezinho. Acho que alcançou a escada. Graças a Deus. Quase lá, vamos. Lá vai ele. Ah, tá gostando disso demais pro meu gosto. Ei, olha isso. Marco, Sério? vamos. Não. Marco. Polo. Peixe fora d'água. Quanto profissionalismo. Tá, por aqui. Tá, por aqui. E mais escalada. É, nada fora do comum. Bom, aqui estamos. Agora, se eu encontrar o templo certo. Bom, é mais fácil falar do que fazer. Sim, eu que o diga. Talvez a gente... Oh, bingo. Lá está. É aquele. Sim, só pode ser. Aquele ali, no Ah, meio de todo o tiroteio e explosões. Sorte nossa. Ele tá bem perto do acampamento do Lazarevich. Eu tava esperando que a gente fosse na direção oposta. Bom, tempos ruins, né? Drake foi avistado no setor 18. Ah, droga. Tem chance de ser o setor 19? Vasculhem a cidade, encontrem e acabem com ele. Filho da puta. Certo, hora de ir. Vamos, Nate, vamos continuar.
Merda. Como nós vamos atravessar? Meu Deus, cuidado. Que merda. Peguei você, me dá a mão. Vai! Não para! Droga! Ah, eu tô ótimo. Estão aqui!
Não, não, não. O elevador não. Tem razão. O que eles estão fazendo? Isso não é bom. Ah, droga! Tá desmoronando! Nossa! Nossa! Pula! Estamos quase lá. Por aqui, vamos. Acho que pegamos o hotel em baixa temporada, né? Ah, fala sério. Afaste-se! Toma isso aqui! Tá bom. Ah, uma ponte, legal. Nem me diga, os soldados da resistência construíram para atravessar os telhados. Sorte a nossa. Você já era! Eita, cuidado! Nossa, esse cara é um dedito! Pra baixo! Ah, não, não, não!
falando. Ah! Certo, abaixa a ponte. Ei, aquele cabo. Podemos descer por ele. Vai, vai. Certo, certo. Ah, Berta! Você tá bem? Ah, essa doeu. Vou procurar outro caminho pra descer. Ah, beleza.
Opa! Ei, não atira! Nate? Mas o que você tá fazendo aqui? Helena? Jack, não! Peraí, você conhece o cara? Sim. Ele é o Drake. Foi mal. E aí? Qual é o plano pra essa pobreza? Vai roubar alguns templos? Saquear um museu? É bom te ver também. Acho que você tá aqui cheia de boas intenções, né? A gente tá na pista de um criminoso de guerra. Lazarevich, já ouviu falar dele? Esse não é trabalho da OTAN? Eles acham que ele já morreu. Morto num bombardeio. Ah, e você tá aqui pra provar o contrário. Quer saber? Esse cara é um monstro, Nate. Tô falando de tortura, mutilações, execuções em massa. Ai, sabe, agora ele tá tramando algo novo. Mas por que aqui? Por que destruir a cidade? Não faz o menor sentido. Não. Você tá metido nessa história também, então? Isso é ridículo. Finalmente, Nate. Eu que despistei. Uou. Tá tudo bem, Chloe. São jornalistas. Bom, a gente não pode parar se a gente quiser deixar pra trás o Lazarevich. Ah, cara, Nate. Opa, pera aí. Não tire conclusões erradas. Desculpa, eu tô sentindo uma história aqui. Ah, Helena Fisher. A garota anterior. Que bonito. Ah, Não. Que bom que você acha engraçado. bom, nunca achei que seu tipo fosse garota certinha, bonitinha, só isso mesmo. Ela é mais durona do que parece, tá certo? Oh, Ah, o quê? tomou um pé na bunda. Ah, por favor. Tomou, né? Ei, Pode quer saber? falar. Talvez eu tenha dado. Claro, Casa Nova. A gente precisa sair daqui. Espera. Eles vêm com a gente, tá? Por favor, fala sério. Tô falando. Eu não posso largar eles no meio dessa confusão. Eles só vão atrasar o nosso lado. Se Chloe. a gente for pego, se o Lazarevich pegar nós Não dois vou juntos... deixar eles pra trás. Não precisa bancar sempre o herói, entendeu? Nate! Só dança com quem te tirou pra dançar, tá bom? Sim, entendo. Mas eles ainda vêm com a gente. Ninguém aqui precisa ser salvo. Obrigada. Você vai ter que rever sua opinião. Merda. Corre! Cuidado! E agora? Eu não procuro essa confusão. Droga! Droga! Acabou! Vamos dar um jeito. Nada mal pra uma jornalista. Eu já pratiquei um pouco. Continua andando.
Me ajuda com essa porta. No 3. 1, 2, 3. É isso. Valeu. Ótimo. Como é que vamos atravessar? É, tem uma escada do outro lado. Vem, eu te dou o pezinho. Boa ideia. Bom, isso nos leva até metade do caminho. Acho que é o suficiente. Vamos. Maravilha, hein?
Beleza, a barra tá limpa. É sempre assim com esse cara? Basicamente. Vê alguma coisa aí de cima? Vamos, por aqui. Eles são soldados da resistência. Você viu isso? Vamos, temos que nos apressar. Beleza. Acho que estamos seguros aqui. Legal. Que tal essa, hein? Você nos trouxe até a porta. Então acho que não é uma coincidência a gente ter parado aqui. Na verdade, não. Meu Deus, que babaca. Tá bom. E o que é que você tá procurando? Tá vendo aquele símbolo ali? É a pedra Tintamani. Nate? Uma safira bruta gigantesca. Pode valer milhões. Então deixa eu entender. Você tá competindo com um criminoso psicopata por um artefato místico. Olhando por esse lado, parece mesmo meio idiota. Valeu pela contribuição, Jeff. E a pedra deve estar nesse templo. Bom, não.
A pedra em si não tá aqui. Ei, olha isso. Não, Não, ela tá em Shambhala. em Shambhala. Nate? Sim, sabe? Shangri-La. Posso ter uma palavrinha, amor? Pensando bem, talvez a gente devesse continuar a conversar lá dentro. Boa ideia. Vamos. Tudo bem, a gente deve estar seguro por enquanto. Não dá pra entender, Nate. Lazarevich não deve estar atrás da grana. Ele não precisa. Tá faltando alguma coisa. Vamos? A gente não tem o dia todo? Vocês ficam por aí. Promete que vai ficar parado aqui. A gente já volta. Famosas últimas palavras. Bem, agora sim. Não acha que sejam um casal, acha? Eles não são um casal. Ah,